Meu nome é Gisele, eu toco flauta transversal, toco desde os 10 anos. Na verdade, assim, se a criança já for alfabetizada, isso ajuda muito a começar a tocar. Porém, assim, lá fora, as escolas pegam a partir de 7 anos, que é uma idade base, digamos assim, que ajuda muito. Comecei a ter aula de teoria a partir dos 10 anos de idade. Aí depois de um tempo que eu fui pegar a flauta. Mas não tem uma idade certa para começar e nem até os 30, 40. Se a pessoa, a criança, se dedicar a tudo, se esforçar, é capaz sim de aprender a tocar com qualquer idade. A flauta transversal é dividida em três partes: o bocal, o corpo e o pé. O bocal, onde sopramos. Corpo, onde possui a maior parte de chaves, e o pé, que é o que complementa. A flauta transversal soprano hoje é feita de ligas metálicas, tendo por base o metal níquel, a prata, o ouro e a platina. Há também as flautas cujo corpo e o bocal é feito de madeira, mas as chaves e os mecanismos permanecem sendo feitos de ligas metálicas. A flauta soprano tem como afinação base dó, e ela pode ultrapassar até 3 oitavas. Onde senti mais dificuldade quando eu comecei a tocar foi para tirar um som limpo, na questão do grave, tanto do agudo, onde eu tive mais dificuldade. Normalmente, onde as pessoas têm mais dificuldade mesmo é na questão do sopro, nem a digitação. Bom, normalmente assim, as pessoas têm dificuldade na questão do sopro, porque dependendo da nota você tem que colocar mais ar, tudo, e tem gente que acaba tendo tontura nas primeiras vezes. Mas isso acaba sendo normal, depois acaba se acostumando. Então por isso que muitas pessoas que têm dificuldade em questão de respiração, quando vai tocar, acaba ficando mais difícil. Acho que desde a primeira vez que eu comecei a tocar, tanto na orquestra como em casa, eu acabo esquecendo todos os tipos de problemas, dificuldade, escola, tudo, e acabo querendo apenas adorar a Deus, que é uma maneira diferente, como se fosse eu e Deus, sabe? Uma conversa através da música mesmo. É mesmo independente do local onde você está, a partir do momento que você pega o seu instrumento e começa a adorar a Deus, é a melhor sensação, a melhor coisa que tem. É um prazer imenso. Um dos hinos que eu gosto muito é o Rude Cruz, porque ele valoriza bastante o som da flauta, que mostra todos os instrumentos, mas a flauta é o principal, que é o melhor instrumento. Brincadeira, não fala isso não. Bom, eu quis começar a tocar, além de chegar mais perto de Deus, sentir mais a presença de Deus, fazer alguma coisa para a obra de Deus, para estar mais perto do meu pai, para sentir o que ele sentia quando ele tocava, quando ele regia, porque você, só de você olhar para ele, você tinha vontade de tocar, você tinha vontade de cantar. E sem pensar duas vezes, ele foi, ele é e sempre vai ser a pessoa com quem eu me espelhei, a pessoa com quem eu olho e tenho vontade de continuar, porque além dele ser um grande pai, ele é um músico excelente, um maestro. Bom, e aproveitando, pai, eu queria te falar que, além de você ser a minha inspiração, de tocar tudo, eu queria te falar que eu te amo muito, que você é um grande homem, é um exemplo pra mim, aquele que realmente guiou os meus passos até hoje. Eu te agradeço por ter me dado a oportunidade, por ter se esforçado tanto comigo, ter me ajudado. Muitas vezes eu chegava em casa e me ajudava a tocar, sempre me apoiou em tudo. Eu não tenho palavras para te agradecer tudo que você fez. Eu queria te falar que eu te amo muito, muito mesmo.
Calma, deixa eu falar de novo. Não, brincadeira. Tá, parei, calma. Tô agudo, tô onde eu senti mais dificuldade pra fazer. Ai.